Oi, meus amores, me chamo Anitta Carneiro. Olha, depois de 15 anos fazendo progressiva no meu cabelo, agora tem 2 anos que. 2 anos e meio mais ou menos, que eu fui cortando e deixei meu cabelo ficar natural. Ainda estou aprendendo a finalizar ele porque, ai, falta um pouco de paciência para fazer a fitagem, mas eu lavei ele hoje e acabei de finalizar com olhinho. Estou aprendendo a gostar dele. E vou descobrindo cada dia mais como trabalhar com esse cabelo cacheado. Porque quando você fica tanto tempo, né, cabelo escovado, com progressiva, mas não faz bem para nossa saúde, e a gente sabe disso, né? Então, preciso amar os meus cachos. Beijo para vocês. Curta o canal da Anitta Carneiro, deixe seu like. Muito obrigada.